Olá, boa noite, bem-vindas e bem-vindos à terceira live do CalBR sobre moradia digna, é um direito de todo brasileiro. Hoje nós temos uma live especial, porque diferente das anteriores, hoje nós temos dois comunicadores, dois produtores de conteúdo digital e uma arquiteta. Então, hoje a live está mais cheia para a gente ter mais gente para conversar, trocar ideia. E então, eu queria começar também dizendo que nós lançamos o site Moradia Digna, do CalBR, e que tem todas as informações sobre a Lei 11.888 de 2008, que é a Lei de Assistência Técnica para Habitação de Interesse Social. E no site tem um mapa onde você consegue ver todos os municípios que já têm a lei de ATIS regulamentada. Então, entra lá, vê se a sua cidade já tem a lei de ATIS regulamentada. Se não tiver, procura seus vereadores, cobra do seu prefeito, da sua prefeita, mobiliza seus vizinhos, a sua associação de moradores, para pressionar, né, para que todo mundo tenha acesso à assistência técnica pública e gratuita. O site é calbr.gov.br/moradia-digna. O pessoal vai estar colocando nos comentários, vocês podem dar uma entrada, olhar, tem muita coisa interessante. O site também tem um lugar para você se cadastrar, enviar mensagens, tirar dúvidas. E ele vai sempre crescer a partir dessas contribuições. Bom, então, sem mais delongas, vou me apresentar e apresentar meus convidados. Eu sou Maíra Rocha Matos, sou arquiteta e urbanista, conselheira federal pelo Rio de Janeiro, no CAU Brasil. Nossa primeira convidada é um fenômeno das redes sociais que mostra de uma forma bem humorada a realidade e o cotidiano do Morro do Banco, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. A Nathalie Dias, mais conhecida como blogueira de baixa renda. Bem-vinda, Nath, tudo bem? Tudo bem, muito obrigada pelo convite. É muito importante para mim falar sobre meu telefone tocando agora, bem no meio da live, olha isso. É muito importante para mim falar sobre isso, porque assim, eu vim uma ascensão de moradias, sabe? Eu desde quando eu era muito nova, assim, bebê, meus pais moravam em um barraco feito de tábua, sabe? Então, eu fui prosperando e ascendendo, e hoje eu tenho uma casa que na minha é alugada, mas muito arrumadinha, muito bonitinha. Então, eu vivi na pele esses processos de ter problemas de moradia e o quanto isso afeta a vida de uma pessoa, sabe? É bem sobre isso que a gente vai conversar hoje, Nathalie. Obrigada por você ter aceitado o convite e estar aqui com a gente hoje. O nosso segundo convidado é uma das vozes mais representativas do Complexo do Alemão. Ele já foi listado pela revista Forbes como um dos 30 jovens brasileiros mais influentes até 30 anos. E ele é um criador e é criador de um projeto incrível chamado Vozes, Voz das Comunidades. Bem-vindo, Renê, tudo bem? Se liga seu áudio, eu acho que está com o microfone desligado. Opa, acontece, né? Sempre. Um ano e meio e a gente tá nessa loucura. Desliga o áudio, desliga o áudio. Olha, para mim é uma honra muito grande. Estou muito feliz de estar aqui participando. E assim como a Nathalie falou, né, sobre a sua vivência, né, na sua infância, eu também morei numa casa de madeira, estuque, né, que era aquele barrinho vermelho, aquela coisa toda. E sei muito bem o que é viver nessa situação. E moro dentro do Complexo do Alemão, que é um dos conjuntos de favelas aqui do subúrbio do Rio de Janeiro, que a gente tem muitas casas, né, em situações assim, até mesmo de risco muito grande, falta de iluminação, né? Enfim, acho que a gente vai ter muita coisa para falar aqui hoje. Obrigado pelo convite. Obrigada a você por aceitar e estar aqui com a gente. E também a gente tem arquiteta urbanista, mestre em planejamento urbano regional pela UFMG, comentarista da Rádio CBN de BH e uma arquiteta que tem um histórico de atuação com moradia social e que lançou o coletivo nacional Arquitetos pela Moradia. Bem-vinda, Cláudia Pires, tudo bem?
Boa noite, Maíra, Nathalie, Renê. É um prazer muito grande estar aqui com vocês, compartilhando essa experiência de falar sobre moradia. Além de ser formada em arquitetura e urbanismo, eu estou com um compromisso muito sério aqui agora, né, de responder um pouco pela categoria. Eu vou falar com Nathalie e Renê, que eu compartilho das mesmas experiências dele. Eu vim de uma cidade operária onde a moradia é luta, né? Então, a gente também, eu experimentei na minha infância esse mesmo desafio de ter o acesso à casa, à moradia, aquilo que o cidadão, a família mais deseja do ponto de vista da conquista social e da conquista pessoal. Então, é um prazer muito Perfeito. grande estar aqui com vocês compartilhando essa live. Muito obrigada, Cláudia. Prazer todo meu. Bom, vou contextualizar um pouco, trazendo alguns dados para o nosso debate sobre a questão da moradia no Brasil, né? Então, segundo uma pesquisa do IBGE, o número de domicílios em favelas chegou a mais de 5 milhões em 2019. E segundo os dados do Data Favela, que é uma parceria do Instituto Locomotiva e da CUFA, atualmente cerca de 16 milhões de pessoas vivem em favelas no Brasil. Na pandemia, mais de 70% dessas famílias estão sobrevivendo com menos da metade da sua renda original. É um dado muito relevante, né, para a gente falar sobre a situação da moradia popular no Brasil. E é nesse contexto que a gente hoje vai falar de moradia, favela, mas também da história, né, de família e de carreira dos nossos convidados a partir da sua relação com a moradia e o território. Então, vamos começar falando de família, Nath? Vamos. A minha primeira pergunta é sobre você e sua família, sua história. Eu li uma matéria que você fala, comenta um pouco a sua história e que você diz que realizou o sonho de transformar a sua mãe em sócia da empresa que administra a sua carreira, né? Então, eu queria que você me contasse um pouco da sua relação com ela, das casas onde vocês moravam um pouco. Você até começou um pouco a contar nessa história, na tua fala inicial. E desses lugares, quais são as memórias que você tem, não só da casa, mas do território, dos vizinhos, né? E como que isso hoje define quem você é e o trabalho que você faz como blogueira? Menina, aí olha, é uma história, hein? Senta. A minha mãe, ela é do interior da Paraíba, Solânia, e ela morava numa casa assim, na serra, uma seca. Então você imagina, né? É uma casa feita toda eu não sei nem qual é o nome do material, mas é como se fosse barro molhado que aí vai colando os tijolos, enfim, uma coisa bem simples. E no início desse ano, eu realizei o meu sonho de ir lá conhecer a casa onde ela morou, e tem até um vídeo no meu canal, aquelas que já faz a propaganda, se você ficar curioso. E assim, ela me contando que aí a cobra passava por cima pelo telhado. Aí eu falava: mãe, quando a cobra caía dentro de casa? Ela tinha que ignorar, porque senão a gente não ia conseguir dormir. Eu falei: meu Deus! Enfim. Aí minha mãe veio para o Rio tentar trabalhos, né? Como sempre, como a grande maioria das pessoas dos nordestinos que vieram para o Sudeste para arrumar emprego, uma condição melhor de vida. Se casou muito cedo, e aí a gente foi morar com meu pai. Eu não era nem nascida, na verdade, né? Eles casaram, e aí eu nasci e fui morar de cara na Cidade de Deus. Morei há um ano, se não me engano, na Cidade de Deus, nesse barraquinho que eu falei de tapume, de tábua mesmo. E aí depois minha mãe conta muito que a gente morou em um terreiro de um bando, assim, que uma moça muito solícita, a gente não tinha dinheiro nenhum, não tinha onde cair morto. Uma moça muito solícita ofereceu um quartinho e a gente ficou um tempo lá também, até que, numa ocupação, meu pai conseguiu um espacinho em Guaratiba, numa comunidade lá em Guaratiba. Enfim, passou-se anos, meus pais se separaram, minha família inteira já estava no Rio de Janeiro, já tinha vindo a maioria da Paraíba para cá, meus avós moravam aqui no Morro do Banco também, que foi um espaço que era um terreno de um banco e foi ocupado por algumas famílias, né? Porque você imagina que a gente não tinha muita condição. Então, tinha aquele espaço e foi vendido muito barato para essas primeiras famílias que vieram morar aqui. E aí depois foi crescendo, crescendo e virou o Morro do Banco.
Quando os meus pais se separaram, minha mãe decidiu vir morar aqui, porque a gente já tinha uma tia que morava aqui e a gente já conseguia um apoio maior, né? Ter um apoio familiar aqui. E aí, a gente saiu desse casamento. Minha mãe tinha uma mão na frente, outra atrás, não tinha nada. Fomos morar numa kitnet que era menor do que esse escritório que eu tô. E aí, a gente foi morar lá. Minha mãe ganhou um colchão, ganhou uma geladeira velha. A gente comprou com o primeiro salário dela de empregada doméstica, porque ela nunca tinha trabalhado e ela precisou se colocar numa situação de procurar emprego para sustentar os filhos, né? Já que meu pai era péssimo, não ajudava, enfim. E aí, ela, com o primeiro salário dela, ela comprou um fogão e o nosso guarda-roupa era a caixa do fogão durante muitos anos. E aí a gente foi prosperando. Ficamos 5 anos morando nessa kitnet. Nessa kitnet passavam os ratos, assim. Eu tenho tanto trauma de rato que você não tem ideia. Se eu ver um rato hoje, eu caio dura pra trás. Sem brincadeira. Porque era tudo muito pequenininho e era de telha. Aí sabe que tem aquelas ripas de madeira pra segurar a telha? Vocês sabem porque vocês são arquitetas, não é mesmo? Então, e aí passava aqueles ratinhos camundongos assim em cima. E às vezes eles desciam na fiação, porque a fiação era toda exposta. Então, você imagina, uma criança, adolescente acordar e do nada no fio tem um rato e você olha pro rato, o rato te olha e você tipo, meu Deus, eu não posso fazer nada porque aqui é minha casa, e aí? Menina, isso desenvolveu um trauma terrível. Mas com o passar do tempo, a gente foi crescendo, a gente foi começando a ajudar minha mãe financeiramente, ela foi saindo dessa kitnet para morar em uma que tinha uma cozinha e uma pia dentro de casa, porque nessa primeira não tínhamos pia dentro de casa, a gente tinha que dividir a pia com outras famílias. E minha mãe conta também muito que em alguns locais que ela morou não tinha banheiro. O banheiro era coletivo, assim, do espaço. O que é muito doido pensar nisso hoje em dia, né? Tipo, você imagina. E a gente foi prosperando até que eu comecei a trabalhar e a gente foi conseguir morar num lugar que tinha um quarto, sala, cozinha. E depois 2 quartos, sala, cozinha. Até que agora minha mãe mora com meu irmão e o marido dela e eu moro sozinha no meu espaço, no meu cantinho. E aí, nossa senhora, melhor dos mundos. E quando eu era criança, o meu maior sonho era dar uma casa para minha mãe. Não quando eu era criança, né? Porque até hoje eu tenho isso comigo. Assim, acho que a minha maior realização vai ser poder dar uma casa para minha mãe. E muito por conta da nossa história, assim. E a minha mãe agora é minha sócia. Ela está um nojo. A mulher que fugiu lá do Cerrado, da Serra, da Seca da Paraíba. Hoje sócia no Blogueira de Baixa Renda. Assim, nossa, ela tá vivendo uma fase que ela nunca imaginou viver na vida dela. Apesar dela acreditar muito, né? A gente vem... Minha mãe sempre me apoiou em tudo que eu quisesse fazer, porque eu sempre fui, graças a Deus, uma pessoa relativamente sensata. Então, ela falou assim, não, minha filha, vai. Se você quer trabalhar na internet, vai. E ela sempre me apoiou. E eu falei, mãe, só vem ser minha sócia, porque a senhora é tudo, sabe? É a minha base. E no início da pandemia, eu consegui fazer uma organização financeira aqui dentro de casa e falei, mãe, eu não aguento ver a senhora pegando 3 ônibus para ir limpar a casa de uma outra pessoa no meio de uma pandemia, sabe? As pessoas têm que aprender a se virar, a senhora não precisa mais disso. E para falar, para ela entender na cabeça dela que ela podia largar o emprego dela e vir trabalhar comigo, sabe? Foi muito difícil. Porque assim, né, você imagina, trabalhou a vida inteira e agora colocar isso na cabeça dela foi uma coisa difícil, mas hoje em dia ela fala, nossa, eu não sei como eu fazia isso, sabe, todos os dias. Eu falei, pois é, mulher, o sucesso chegou, aquelas. E aí a nossa relação com casa, a gente ainda mora de aluguel, mas a cada dia mais próximo, toda vez que eu faço uma publi eu falo, ai, comprei os tijolos da casa agora, comprei o cimento da casa agora. E aí a gente vai sonhando, mas nesse processo de alcançar agora, a gente consegue enxergar que está faltando muito pouco para a gente ter a nossa casinha própria. E eu sou uma sonhadora de casa própria. Obrigada, Nath. Gira muito sempre em torno da casa, né? As histórias da sua infância, o quanto isso te aproximou da sua mãe, fez a relação de vocês, né, se solidificar. E o quanto hoje seu sonho é promover para ela um espaço adequado, né, digno e com todo o conforto que ela merece, né? E essa é, na verdade, a realidade da maioria dos brasileiros, né? Assim, a gente ouve e acha realmente, poxa, como é que devia ser e tal,
Mas quando a gente vê os dados da habitação social, especialmente depois da pandemia, toda a crise econômica que decorre disso, esse, na verdade, é o cenário da maioria da população, né? E, embora a gente, enfim, não tenha tanto registro disso, né? E eu acho muito interessante que tem uma entrevista alguma que eu vi sua, você falando... Ah, a favela tem médico, tem advogado, engenheiro e agora tem blogueira também, né? E eu acho isso muito bom, porque eu queria complementar também que agora tem jornalista também, né, Renê? E essa coisa da gente ver as pessoas que são da favela alcançando a formação, alcançando uma profissão, alcançando visibilidade, né? E levando a favela para esses lugares, né? Para que as pessoas comecem a enxergar, né, para além dos estereótipos todos, né? E, Renê, você é uma referência, né, da comunicação comunitária no Brasil, mas não só aqui, né? Você tem um reconhecimento internacional, né? Em 2018, você foi considerado um dos 100 negros com menos de 40 anos mais influentes do mundo, né, pela organização Most Influential People of African Descent, de Nova York. Nojo. Ele é finérrimo. Eu não tenho nem roupa para estar aqui com esse pessoal todo, gente. Ah. E aí eu vi um TED Talks que você fala, conta a sua história desde novinho, com 11 anos, que você começou a fazer um jornalzinho, né, da sua comunidade, passando pela invasão do alemão, que foi onde você ficou mais conhecida, aquilo te projetou não só para o Brasil, mas para o mundo também, né? E eu acho muito interessante que naquele momento você fala que você começou a corrigir os grandes jornais, você começou a pautar a grande mídia, né? E aí isso é um pouco de lugar de fala, mas é um pouco também da fala do lugar, né? Você começou a falar, não, peraí, isso aqui vocês não sabem como é que é, deixa eu contar, porque dá licença que eu vou dar minha carteirada disso aqui, eu entendo, né? E aí o que eu queria saber é, passando por todos esses momentos até hoje, tudo que você conquistou, né? Ser um cara que fala para o mundo, né? Da favela, do Brasil, da juventude, daquela época que você começou seu jornalzinho até hoje, né? O que que você viu mudar no Mordodeus, no Alemão? O que que você acha que ainda tem que mudar? E como que você acha que essa relação com o território, de começar a olhar através daquele olhar, né, ainda criança e depois de falar para o mundo sobre o seu território, o que que isso influenciou na pessoa que você é hoje? Olha, acho que se influenciou em tudo, na verdade, né? Desde quando comecei com todo esse projeto do Voz das Comunidades, com um jornal que era no singular ainda, era Voz da Comunidade, que eu comecei aqui no Morro do Adeus, depois fui expandindo para outras partes do Complexo do Alemão, eu pude acompanhar todo um processo de transformação, né? Nas últimas décadas, por exemplo. Hoje eu tenho 27 anos, eu comecei o jornal, tinha 11, então já tenho 16 anos, quase 2 décadas aí de carreira, podemos dizer assim, nesse projeto todo. E aí eu acompanhei um processo de transformação e de urbanização, especificamente aqui dentro do Complexo do Alemão. Porque nós tivemos as obras do PAC, o governo federal naquela época estava investindo muito, e aí teve muitas pessoas. Né, tiveram suas casas indenizadas, saíram daqui desses espaços. Outras pessoas tiveram a troca da casa por um apartamento e foi feita a construção do teleférico, né, que é um acesso a transporte de qualidade, acesso a um transporte em que as pessoas pudessem, de alguma forma, chegar mais rápido, né? Isso também é qualidade de vida, isso também é você morar bem, isso também faz parte do seu processo de vida. Então, eu acompanhei um processo muito interessante de transformação, especificamente aqui dentro do território do Complexo do Alemão, em que nós tivemos essas obras do governo federal de transformação das casas, reforma disso, daquilo, construção do teleférico, a urbanização, a chegada de cinema, a chegada de uma nave do conhecimento, né, um espaço tecnológico, a chegada de um centro de referência da juventude. Então, esses espaços,
chegando aqui dentro, a Biblioteca Parque, isso tudo eu pude acompanhar, né? Tive esse privilégio de ser dessa geração, de acompanhar esse essa transformação e esse crescimento aqui dentro do Complexo do Alemão e, de alguma forma, poder acompanhar tudo isso e acompanhar também a minha transformação de vida, né? Porque, como eu falei no início da live, eu morava, né, com a minha mãe e com o meu padrasto numa casa de estuque, né? Uma casa de madeira com aqueles barros vermelhos que a Nath explicou agora há pouco, de estuque, aquela coisa toda, aqueles telhadinhos vermelhos também, né, que fazia ali. E aí tinha goteira, quando chovia, aquele problema de goteira, né? E aqui ainda tinham outros problemas, porque, por exemplo, por ser um Morro do Adeus, aqui no Complexo do Alemão, era um dos lugares que nos anos 2000 até 2008, por exemplo, tinha muito problema com rivalidade de tráfico. Então, a gente sofria muito até mesmo com tiro dentro de casa, né? Minha mãe já tinha trocado a geladeira duas vezes porque o tiro pegou exatamente no congelador. E aí, pega no congelador, estraga a geladeira inteira, não funciona mais nada. Então, eu lembro que minha mãe trocou duas vezes, né, a geladeira, minha avó já trocou ar-condicionado. Então, eu pude acompanhar um processo de transformação, ao mesmo tempo vivendo toda essa realidade e tentando, de alguma forma, através do Voz, como você mesma falou agora há pouco, mostrar uma outra realidade diferente do que era mostrada pela grande mídia. Então, enquanto a grande mídia estava ali focando em mostrar violência, tráfico, mortes, aquela coisa toda, né? Eu estava ali querendo mostrar o que tem de bom aqui dentro da favela, o que tem de projeto cultural, o que tem de projeto social, o que tem de talento, ou até mesmo os outros problemas sociais que não eram falados. O esgoto a céu aberto no Leblon é pauta, sai nota na coluna de fulano, de ciclano, de bertano. Agora, 10, 20, 30 esgotos a céu aberto dentro da favela não é pauta para ninguém, isso não sai nos jornais, né? E as pessoas que moram dentro desses espaços, infelizmente, acabam normalizando. Porque até hoje, 16 anos depois da existência do Voz, quando a gente vai fazer uma reportagem, tem gente que ainda fala: ah, mas por que estamos falando sobre isso? Ninguém vai se importar com a gente, o poder público não vai resolver esse problema social. Então, eu pude acompanhar todo esse processo e, ao mesmo tempo, falando da nossa realidade, falando da nossa vivência, falando de como a gente vive, se constrói e também faz o nós por nós, né? Que se não for o nós por nós, da gente mostrar que nós somos capazes de fazer, de contribuir, de transformar o lugar da onde a gente veio, enfim. E aí o Voz foi crescendo com isso tudo e a gente pôde mostrar não só para dentro da favela, mas também hoje com esses no Twitter com mais de 400 mil seguidores, né? No Instagram com mais de 150 mil seguidores, podemos mostrar para dentro e para fora da favela, que nós somos uma potência, que nós somos uma resistência e que a gente, sim, pode transformar a realidade da sociedade brasileira e que a gente tem um gostinho, um pouquinho dessa esperança que a gente tanto está falando, né? E nesses momentos que a gente tem vivido no nosso país, acho que é isso, trazer um pouco de esperança, de transformação social, cultural no nosso país. Muito bom, Renê. Eu acho que tem uma coisa que é muito interessante disso que você fala, que a dor da favela, ela vira notícia quando ela é espetáculo, né? Quando ela dá, enfim, publicidade, quando isso... não para resolver, né? Mas para vender jornal. Então, eu acho interessante você reverter e falar: não, a gente quer essa pauta, a gente quer falar desse problema, né? É isso que está afligindo a gente, a partir de um olhar de dentro, né? E aí são as potências e as responsabilidades, né, de ser um comunicador comunitário. E, bom, então, já que a gente está falando, né, de potências e responsabilidades, Claudinha, durante a pandemia estava todo mundo muito preocupado de ver a pandemia avançando nos territórios populares, né? Muito por causa da falta de infraestrutura que a gente vê na habitação da maior parte da população. E aí uma coisa que me marcou muito é que quando estava todo mundo
que faz, que não faz, discutindo, fazendo testão. Você foi, criou um grupo, juntou todo mundo que trabalhava, que tinha interesse, que tinha conhecido, botou no grupo e falou assim: vem cá, o que a gente vai fazer? A gente vai ficar de braço cruzado? A gente vai ficar fazendo, né, escrevendo textos? Ou a gente vai se mobilizar, se organizar para cobrar que seja implementada a TIS nos 5.570 municípios desse país? E eu lembro que eu fiquei assim, caramba, sabe, é isso, né? Alguém falou e alguém deu esse primeiro passo. E aí, em paralelo a isso, né, você também se envolve com o projeto Arquitetos da Favela, que foi criado junto com o Fernando Pereira, né, que é um estudante de arquitetura que mora na Favela da Providência, no centro do Rio, e que busca apoio institucional, né, e financeiro para criar esse escritório da e na comunidade, né? Acho que muito sobre o que a gente está falando também, né, desse saber local e desse olhar de dentro, né? E aí eu acho interessante como você atua nessas duas escalas, né? Uma de estratégia política, de organização, e a outra de implementação local, né? Complementando uma a outra, né? E aí eu queria saber de você, primeiro, como foi isso tudo para você, como que isso te deu força para atravessar esse momento, né? E o que você acha que é a diferença, né, dos arquitetos da favela, atuando na favela, atuando no território onde eles têm origem, para o trabalho de um arquiteto de fora que vai até lá e tal, se você vê que tem uma diferença nisso. E depois, se você se lembra alguma, nessa tua atuação em arquitetura social, se tem algum caso, alguma história de uma família que te emocionou nesse seu percurso, que te mobilizou a seguir em frente nessa luta. Bem, eu acho uma questão que eu acho central é o seguinte: a fé sem obra é morta. Ou seja, não dá para a gente poder atuar, pensar na transformação social se cada um não deixar de exercer seu papel político. E o papel político do arquiteto é intervir diretamente nessa realidade que falou Nathalie aqui, que falou Renê, né? A inexistência de cidade dentro da favela, né? Toda uma estrutura social combalida pela exclusão, pela desigualdade, que é o tecido, que é assim, a amostra do tecido social brasileiro, né? Da nossa realidade histórica, que não se modificou no decorrer do século XX, muito pelo contrário, né? As desigualdades estão acirradas e, nesse momento de pandemia, elas ficam muito claras, né? Então, acho que a discussão que a gente tem que fazer no campo da arquitetura e do urbanismo é como a gente vai ajudar nesse processo de transformação desses territórios em territórios de moradia, de convivência, né? Essa discussão é uma discussão da arquitetura. E aí eu acho que tem dois campos de atuação. A primeira coisa é que os arquitetos mobilizados pelo Conselho de Arquitetura e Urbanismo, pelas entidades de arquitetura, eles têm um papel fundamental, que é a militância pelo direito à cidade, pela reforma urbana, por tudo aquilo que esse movimento representa no decorrer dos anos, né? As conquistas sociais, elas também são feitas dentro do processo de construção de um ideário social, através da conquista da lei, da conquista do orçamento, dos direitos, né? Das modificações que vão sendo feitas no decorrer do tempo, até para essa mudança de enfoque que o Renê falou agora, né? Ou seja, de considerar que o território da favela não é um dentro das nossas cidades, as periferias sem infraestrutura, as áreas de favela que também não têm acesso ao direito à cidade. Isso é uma anomalia. Isso tem que ser entendido pela sociedade e pelo poder público de uma forma geral, e pelos arquitetos, pelos moradores, como um problema a se resolver. Então, essa questão é uma questão central. Então,
Na minha prática profissional, Maíra, a minha própria experiência de vida me trouxe para poder exercer esse papel. Né? É impossível passar por uma entidade de classe, por um conselho profissional, pela prática profissional, sem me envolver no problema que eu acho central para a sociedade brasileira, que é o problema da moradia, do acesso à moradia, do direito à moradia como um direito constitucional, um direito do cidadão, um direito de dignidade. Então, acho que essa discussão a gente tem que fazer dentro e fora da favela, tem que introduzir no nosso cotidiano, na nossa prática profissional, nos currículos escolares, de forma que a gente perca o medo de intervir nessa realidade. A gente tem hoje uma realidade social urbana muito excludente, né? Por mais que a gente fale de direitos, a gente está o tempo todo se deparando com o questionamento do direito, né? E o arquiteto ele tem um compromisso com o espraiamento de instrumentos que levem o cidadão aos direitos. E a moradia é o primeiro direito, né? É o abrigo, é o lugar do acolhimento. Eu acho importantíssimo que a gente trabalhe com essa perspectiva do direito à moradia. E aí eu acho que a nossa contribuição vai ser fundamental, né? Hoje, nas favelas, nos bairros populares, ainda o arquiteto está muito distante dessas áreas. Né? Quem predomina nesses lugares é o saber popular, o saber fazer, o pedreiro, né? Que é o protagonista, que é aquele que vincula o direito à moradia ao desejo do morador. É necessário que o arquiteto se insira mais nessa perspectiva, e é por isso que a minha prática profissional está ligada a isso. Então, quando o Fernando, lá no Morro da Providência, me chama, Cláudia, vamos fazer uma obra na Favela da Providência, eu falei, demorou, vamos lá, vamos resolver esse problema, vamos interagir, vamos trazer, estamos aqui com quatro arquitetos trabalhando, eu, a Paloma, a Juliana, o Eric, né? Então, todo mundo muito próximo dessa realidade cotidiana, da vida urbana. E, além disso, eu sei que tem inúmeros arquitetos no Brasil que comungam com esse mesmo desejo. Então, também juntar esse pessoal para pressionar o poder público, fazer com que a política pública saia do papel, é fundamental. Então, tem que haver essa correlação de forças aí, a prática, na teoria, a prática, transformando isso numa prática social que possa transformar essa realidade. Exatamente, Cláudia, eu acho que é bem como você coloca mesmo, é central, né, assim, falar de moradia digna, é a base de tudo, né, a partir dali você vai provendo outras coisas também, né, e acho muito interessante que você traz esse debate para o campo da política pública e para o campo dos direitos, num momento onde a gente está vendo um ataque frontal, né, aos direitos conquistados com tanta luta, com tanto envolvimento aí das gerações anteriores. Né? Então, assim, direito é uma coisa que a gente conquista e luta para manter, porque o que a gente está vendo é que se perde com muita facilidade. Né? Então, a gente tem que ter essa noção de que o que está conquistado não está garantido, né? O que está garantido é que a gente vai lutar sempre para avançar. E, bom, aí, sobre isso, queria fazer uma pergunta rápida para o Renê e para a Nath, para saber se vocês já tinham ouvido falar da Lei 11.888, de 2008, né? A Lei de Atis, e o que vocês acharam dela. Posso começar, Renê? Anotei algumas coisas para falar, porque, assim, os pontos antes de falar da lei, tá? Adoro ficar organizada, assim, vamos. Não, é porque o Renê foi falando, eu fui lembrando, a Cláudia foi falando, eu fui lembrando. Uma coisa muito óbvia, mas alguns governantes ainda não entenderam, é que a favela não vai acabar. Porque tem prefeitos, governadores, enfim,
que acham que a favela vai acabar. Não, vamos tirar essa galera daqui, vamos levar ali para um conjunto habitacional e isso aqui vai acabar. Não vai, não vai acabar, vai continuar existindo. E outra coisa é que também, muito por conta da televisão, do cinema, a favela foi muito marginalizada no sentido de todas as pessoas serem pessoas que são ignorantizadas, que falam problemas, sabe? Que falam assim, falam errado, que são pessoas que não têm estudo. E não é, sabe? Não é. Então, a gente tem que entender. E por isso que eu falo, não, a gente tem engenheiro, a gente tem enfermeiro, a gente tem médico, tem gente na linha de frente do Covid que mora na favela. Tem gente que não quer sair da favela, mesmo podendo. Então, é importante a gente pontuar isso. E aí, quando a gente fala, a Cláudia falando agora, que as coisas dentro da favela não são feitas, são feitas por pessoas que aprendem na prática. A minha mãe, ela tem 10 irmãos. Todos os homens são pedreiros, os famigerados peões de obra. Ninguém estudou nada, foi tudo faça você mesmo, sabe? Isso que virou moda na internet. Então, meus tios todos daquela época não tinham YouTube, foram aprendendo como que se constrói uma casa construindo, sabe? Vendo outras pessoas construírem. E o que é muito doido, porque se você for fazer uma análise, um levantamento aqui de todas as casas do Morro do Banco, eu aposto que dá para contar nos dedos as que tiveram algum suporte por um arquiteto. Sabe? Não existe. É muito raro. Não existe. É sempre o irmão ou o primo de alguém, alguém que vai fazer essa obra porque aprendeu vendo a construir uma casa. Então, assim, é bem complexo. A arquitetura não está associada à moradia no sentido... Não foi associado a pessoas que moram em favelas, em comunidades, em periferias. Sempre foi uma coisa muito distante. Então, você acha que eu ia saber essa lei? Óbvio que eu não sabia. Quando eu fui chamada, eu fiquei chocada, passada. O próprio meme da Nazaré fazendo a conta. Assim, tem uma lei para isso? Meu, isso ia mudar tanto. Tanta a vida de tanta gente se fosse colocado em prática, de fato, sabe? Quantas vezes... Eu lembro que teve uma vez que choveu muito aqui no Rio, que foi até aquela chuva que pegou fogo o lugar onde os meninos do Flamengo treinavam, as crianças, sabe? Aquela chuva ali devastou o Morro do Banco, assim. As ruas foram todas... Aqui tem uma justa de paralelepípedo. Então, a força da água foi arrastando os paralelepípedos. Eu falei, meu Deus, eu nunca vi... Eu nunca senti... Eu nunca tive a impressão que ia ter um desmoronamento aqui no morro. E com essa chuva, eu fiquei muito impactada, assim. Porque parece uma coisa que só acontece em outros lugares. Eu falei, meu Deus, eu moro no morro, isso pode acontecer aqui. Porque ficou assim, os buracos no meio da rua mesmo. E aí, ficamos sem energia. O caminhão não conseguia subir, porque as ruas estavam todas esburacadas. E o que a galera da comunidade fez? Já que ninguém vinha consertar o diabo da rua... A gente se uniu, os moradores mesmo, tem até imagem, assim, uma coisa que eu fico emocionada. Se uniu e foi colocando um paralelepípedo, um por um, para abrir o caminho para que o caminhão da Light viesse consertar a energia aqui. Mas ainda assim, a gente ficou 12 dias sem energia. Então, assim, cara, isso é muito importante. É muito... Eu ia falar um palavrão aqui porque eu sou bocuda, desculpa. Mas é muito forte isso, sabe? E a gente levar essa informação para as pessoas é tão necessário. Porque eu tenho total... Eu vivo na internet. Agora eu trabalho na internet. Estou 24 horas ligada e eu não sabia disso. E eu leio muitas coisas. Então, assim, você imagina. Essa informação não chega para os meus tios que são os peões de obra, sabe? Não chegou para mim, que sou uma pessoa que vive conectada e tem informação ali o tempo inteiro. Então, assim, a gente tem que divulgar mesmo. Eu fiquei muito feliz de saber que as famílias carentes, né, podem recorrer a isso. E a gente só precisa fazer com que isso aconteça de fato, né? Cobrando as pessoas certas. E a gente está aí para isso. Exatamente. E você, Renê, já tinha ouvido falar? O que você acha da importância dessa lei? Renê tá mutado, como sempre. De novo. eu não tinha ouvido falar sobre a lei. Eu comecei a ouvir agora e eu fiquei bastante surpreso, né? E
nos outros vídeos que eu tenho feito, nas minhas redes sociais, nos stories, as pessoas todas também estão bem surpresas porque não sabiam sobre a existência. E muitas dessas pessoas, né, que estão sabendo agora, com certeza vão compartilhar para outras pessoas, né, que recebem até 3 salários mínimos, né, que têm essa necessidade, que precisam desse tipo de apoio, de suporte técnico. E eu acredito também que essa divulgação, esse meio, essas formas que vocês estão pensando e estão criando para que mais pessoas tenham acesso à informação, é isso. É democratização do acesso à informação. É uma lei que já existe desde 2008. Sim. Desde 2008. E a gente está em 2021. Então, já se passaram aí 13 anos. E a gente ainda tem um desconhecimento muito grande, né, sobre essa lei, como funciona, o que é, para quem é, como que funciona, enfim. Então, acho que a gente precisa, sim, divulgar. Eu já passei até para a equipe do Voz também para fazer reportagem sobre, para a gente poder pautar isso mais, porque acho que é de extrema importância. Passei para alguns amigos arquitetos também, né, que com certeza já devem ter conhecimento, porque devem estudar isso também na faculdade sobre essa lei, devem estar sabendo. Mas acho que é de extrema importância. E quando a gente fala da realidade da favela, a gente está falando de exatamente como a Nath falou aqui agora há pouco. Tem gente que não sai porque não quer, tem gente que ama esse lugar, que a gente sabe que a favela não vai acabar, né, colocando a galera em apartamentos, fazendo isso, fazendo aquilo, a gente sabe disso, mas a gente precisa ter uma moradia digna e uma moradia segura, né? Então, acho que essa é a pauta, acho que essa é uma pauta importantíssima. A gente tem, ainda hoje, em 2021, no século XXI, pessoas que moram dentro do Complexo do Alemão, pessoas que moram na zona portuária, pessoas que moram na zona oeste, em favelas, na Baixada Fluminense, em vários lugares do Brasil, em áreas urbanas, e que não tem um banheiro dentro de casa, que não tem ventilação dentro de casa. Então, isso ainda é gravíssimo, porque a gente não está falando aqui de uma questão de luxo, a gente está falando de uma questão de saúde pública, a gente está falando de saúde, né? Porque quando você não tem ventilação em casa, quando você não tem um banheiro em casa, e aí, você prende, você vai ter que, vai num vizinho, você tem um banheiro coletivo, e a higiene disso tudo? Então, assim, é tudo questão que implica diretamente na saúde pública. E aí, enfim, as clínicas da família, o SUS, né, o Sistema Único de Saúde, acaba ficando muito mais um sistema de doença do que um sistema de prevenção. Né? Isso os médicos, os enfermeiros falam muito disso, inclusive, porque as pessoas não enxergam muitas das vezes esses espaços como espaços de prevenção da saúde. Muitas das coisas podem ser prevenidas. Eu fiz outro dia uma matéria, acho que deve ter uns 6 meses, 8 meses, falando sobre a questão de recolhimento de lixo em algumas áreas aqui do Complexo do Alemão. E existem algumas áreas em que não há nenhum tipo de recolhimento de lixo feito pela prefeitura, feito pelo gari, pela Colurbe. E o que que os moradores dessa área, que é muito distante até chegar ao mar onde passa carro, onde passa moto, onde passa bicicleta, é uma área muito distante, o que que esses moradores fazem? Os moradores juntavam, né? Porque depois de uma campanha, conversando, explicando eles que isso era ruim para a saúde, eles juntavam. E aí, uma vez na semana, tacava fogo no lixo. E aí, eles não tinham noção de que aquela fumaça inalando criança, idoso, que aquilo era ruim para a saúde, para casa, para todo mundo. Então, a gente explicando. E aí, além de um trabalho de comunicação comunitária, a gente também faz um trabalho de conscientização comunitária, né? Que é de falar para as pessoas o quão problemático é isso, né? De que isso influencia diretamente na sua saúde. Então, a gente tem diversos desses tipos de problemas, infelizmente, que acontecem dentro da favela. E quando a gente fala da lei Atis, a gente está falando também sobre o acesso à informação, né? Quando a gente se deparou com a pandemia dentro da favela, o primeiro desafio foi o acesso à informação. As pessoas, eu acho que um mês e meio, mais ou menos, depois do início da pandemia, a gente distribuindo cesta básica com máscara, porque no início ainda não recomendava máscara, né, naqueles primeiras semanas. Mas depois de um mês e meio, mais ou menos, já pedia para usar máscara. A gente com máscara entregando. E travou aqui para mim. Foi só eu? Travou.
Vamos esperar que ele deve voltar. Bom, mas eu queria muito pontuar algumas coisas que vocês falaram. Nathalie, você levantou umas coisas que eu acho que são super importantes. Se passa. Ah, voltou. Renê, você está ouvindo a gente? Voltei, estou Deu ouvindo. uma cortadinha, estava falando da coisa da Entrou comunicação, uma da ligação aqui. sensibilização. Exatamente, exatamente. Então, eu acho que o acesso à comunicação é o que, infelizmente, faz com que as pessoas não tenham acesso à lei, não tenham acesso a não só essa lei, como diversas outras leis, diversos outros direitos. Porque nos cobram muito sobre os nossos deveres. Você tem dever de votar, você tem obrigação disso, obrigação daquilo. Estão Travou de ligando novo. para ele de novo. Gente, para de ligar para o Renê. Deixa ele conversar com a gente. Daqui a pouco a pessoa desiste. Chama ele para a live, para assistir a live. Depois ele te liga. Bom, mas então, tem uma coisa que eu acho que é um pouco a base disso tudo, é a gente entender, né, as pessoas das favelas, das periferias, dos territórios populares como pessoas que têm direitos, né? Eu acho que parece uma besteira, mas quando a gente vê quem são as pessoas que não conseguem acessar a vacina, por exemplo, né? Você vai ver qual o perfil de pessoas que estão conseguindo se vacinar. Tem a ver com isso que o René falou também, da informação, de chegar até lá, né? Então, acho que tudo faz parte de um quadro muito maior. E a Nathalie colocando isso da coisa de um perfil. Quem é o perfil, né? Qual é o estereótipo, né? Então, por que que não pode ter uma blogueira da favela? Por que que o favelado não pode ter acesso a um arquiteto, né? Por que que não pode ter um jornalista que fala? Por que que a favela não pode ser notícia só quando estão acontecendo outras coisas lá, né? Então, acho que isso é tudo, enfim, passa muito sobre como que a gente lê as populações dos territórios populares, né? São alheias aos direitos, são alheias não querem ter uma vida confortável, não querem entrar na faculdade, se formar, ter uma carreira, né? Então, acho que passa um pouco por isso. Renê, você já falou para a pessoa assistir sua live, parar de ficar te ligando agora, é da Claro? Eu bloqueei o chamador, porque aí depois eu desbloqueei, porque a pessoa ligou duas vezes seguida, então eu bloqueei. Tá certo. Bom, então, a gente está falando dessa lei, né? Eu queria falar que vocês não estão sozinhos, porque, inclusive, tem muitos arquitetos que não conhecem a lei, sabe? Não é uma coisa assim, ah, a gente não é da área, a gente não conhece, né, Claudinha? Tem muitos arquitetos que falam, nossa, nunca ouvi falar disso, né? E a intenção em difundir, né, o conhecimento da lei, mobilizar as pessoas fazer essa lei ser implementada entre os municípios, qual que vocês consideram que é o papel de cada um de nós, enquanto sociedade, enquanto jornalistas, enquanto influenciadores, enquanto arquitetos, como que vocês avaliam que é o papel que a gente pode tomar para a gente para tocar em frente a essa luta? Claudinho. Bem, tanto Nathalie quanto René falaram de coisas aí tão chocantes, né? Ou seja, que são questões corriqueiras, né? Que deveriam estar resolvidas, né? Eu acho que, poxa, se falar de uma coleta de resíduo na porta da sua casa, você não ter condição de ter isso resolvido, um acesso, né? A condição de você ir até. Transitar de forma acessível no território. Acho, a Renê falou da questão do teleférico, né? Agora, o teleférico como política pública de transporte, ele foi abandonado, né? Ou seja, parecia grande solução para o Complexo Alemão, no Morro da Providência. Inclusive, no Morro da Providência, desfalcaram o local de uma praça cívica, de um lugar onde as pessoas se encontravam. Hoje tem um posto de polícia lá. O teleférico está todo sucateado. Então, essas questões, assim, elas me indignam muito, sabe? Eu acho que opa. Seu. Estou te ouvindo. Oi, tá me ouvindo? Estou. Deu Aqui está um normal para break aqui, assim, não é meu telefone tocando, viu? Eu tô no mim. computador.
Então, assim, essas questões, elas me indignam muito, porque elas são, assim, da nossa, do nosso cotidiano, né? É, essa história de luta que a Nathalie fala aí, né, do direito à moradia, assim, essa questão tão sofrida, né, isso aqui se impacta de uma forma tão negativa, a história das pessoas, o jeito como elas, a sobrevivência, né? E eu acho assim, que o papel da gente, eu falei da outra vez, o papel do arquiteto é incidir nessa realidade. Você tinha me perguntado sobre um fato assim, que tinha me emocionado nessas discussões, né, sobre arquitetura. A coisa mais legal que aconteceu comigo foi, assim, uma das, né, tem várias coisas assim, mas eu lembro que eu tinha um projeto extensionista na faculdade chamado Arquiteto da Família, e a gente ia para os bairros, não era nem favela, era um bairro popular em Belo Horizonte, e a gente fazia essa assessoria técnica para a família, para poder orientar sobre questões do ambiente construído, a saúde da habitação, a questão da salubridade, né? Cômodos ventilados, o acesso à água potável, o acesso ao saneamento, né? Que são essas questões corriqueiras que a gente está falando aqui, que deveriam estar no lar e na realidade de cada um. E aí a gente convivendo lá com o pessoal um tempo, com a associação de moradores e tal, e fazendo esse trabalho, uma senhora um dia chegou numa reunião e me tocou no braço e falou assim: olha, eu falei com a minha neta que ela, para ela ser arquiteta, porque ela sendo arquiteta, ela vai transformar a vida das pessoas, como você está tentando transformar a nossa vida, sabe? Eu achei isso, assim, muito impactante, sabe? Muito, muito assim, emocionante eu saber. E Nathalie fala isso, poxa, toda a família dela ligada à construção civil, e nenhum momento o contato foi ampliado para que o arquiteto fosse lá, entendeu? Fosse o profissional do campo, que fosse, estreitasse o seu relacionamento com a realidade do país. A realidade do país não é o edifício de luxo, não é a casa que sai na Casa Cor, ou que vai ilustrar a capa de uma revista de alto nível em design, né? A solução do cotidiano das pessoas no país tem que ser a nossa preocupação enquanto profissional. Acho que esse é o desafio da arquitetura e urbanismo no Brasil. É a transformação que a gente quer. Eu, pelo menos, como profissional da arquitetura, do urbanismo, eu quero incidir na vida das pessoas de forma a transformar essa realidade e fazer com que a moradia seja uma questão corriqueira, seja o direito à moradia, ele esteja acessível a todas as pessoas, não seja, e tirar esse estigma que existe em favelas e em bairros de periferia. Poxa, eu fico chocada quando o pessoal da Providência, por exemplo, me conta que às vezes eles chegam em casa e tem um policial dentro da casa deles fazendo tocaia, entendeu? É um negócio assim, não acontece isso em Copacabana, não acontece isso no Leblon. Por que que acontece? Por que que há esse estigma instalado nessas áreas, nas áreas de favelas? Por que isso? Por que que a gente reproduz esse estigma social o tempo todo? Isso é revoltante. Eu acho que essa questão é que a gente tem que trabalhar no dia a dia e combater com energia, resistir a ela e propor solução. Isso é uma vergonha social. Nós temos que resolver esse problema. E, como Nathalie disse, não é removendo, não é retirando direitos de pessoas, não é decidindo por elas o que elas têm que ter. Cada um é parceiro do seu próprio destino. Pode construir junto. E política pública é para ser construída junto, não é política de reassentamento, reintegração de posse, de despejo, como está acontecendo agora na pandemia. Isso tudo tem que indignar a sociedade, né? E a pobreza, ela tem que ser combatida, e não pobre. O pobre é fruto de Exatamente. uma situação social. Nós temos que avançar para isso, né? Perfeito, Ai, Claudine. posso falar uma coisa? Ai, Nathalie, nossa, aproveita a sua fala agora e me diz, você como influenciadora,
Se você topa vir nessa com a gente, defender essa bandeira aí. Óbvio. Que vocês têm um papel super importante. Assim, eu acho que uma das estratégias interessantes do CalBR agora é pensar como é que a gente chega em mais gente, né? E os comunicadores, os influenciadores, os produtores de conteúdo são essa forma, né, da gente fazer esse conteúdo chegar em mais pessoas, né? Então, eu queria te ouvir um pouco também. Vamos lá, nossa, eu amei essa frase, Cláudia. A pobreza tem que ser combatida e não pobre. Amanhã já vai estar textão assim no meu Instagram. Alguns pontos que anotei. Vamos lá, porque eu sou Vamos dessas. lá. Que eu gosto de falar, eu não posso falar, eu anoto para não esquecer. Quando se você fizer um estudo rápido assim de perfis do Instagram de arquiteto, você vai ver um padrão único. Sempre aquela mesma coisa. De casa, totalmente casa Vogue, sabe? Casa e jardim revista. Mas não tem aquela pessoa que abre uma janela para ventilar, aquele arquiteto que ajuda na solução do mofo da casa, sabe? Essas questões mais simples, que é o que acontece aqui. Enfim, é sobre isso. E aí, outra coisa também, que quando a gente para para imaginar assim, nossa, mas a arquitetura parece algo tão distante da nossa realidade, né? E até eu, quando era mais jovem, eu queria estudar arquitetura. Era uma das carreiras que eu queria seguir. E eu não pude, porque o curso é um curso muito caro. E até o próprio curso é caro, sabe? Comparado a outros valores. O curso de arquitetura, de engenharia e de direito, por exemplo, são os mais caros. Medicina, a gente nem fala. Mas esses cursos, assim, são os mais caros. E era uma coisa que me impactava também. E aí, quando a gente entra no meio de blogueiras de baixa renda, depois que eu comecei a existir na internet, eu recebo diariamente uns comentários de uns haters muito específicos. E alguns vieram falar assim: você não é pobre coisa nenhuma, olha a sua casa. Como assim? Sua casa pintada desse jeito? Aí eu fico, meu Deus do céu, velho. As pessoas É o não têm. fiscal de É o fiscal de pobreza. de Não. pobreza, é. Se você tem sua parede branca, rebocada, lisinha, você não é pobre, não pode ser. Na favela. Menina, e quando eu fiz um tour da minha casa, da minha antiga casa no meu canal, as pessoas falam assim: tem casa assim na favela? Eu falei: gente, pelo amor de Deus, que mundo vocês vivem? Senta aqui. Mas é porque é Vamos exatamente o que conversar. eu falei no começo, né? É o estereótipo do pobre, da Isso. favela, da periferia, que é feito na televisão, e aí a gente sempre acha que vai ser aquela casa que tem questões. Lógico, tem muitas, mas tem também a pessoa que tem uma parede rebocada, e é isso. Então, Normalizar isso, né? Normalizar que sim. as pessoas possam ter o conforto, né? Sim. Bom, tô recebendo aqui pelo WhatsApp dizendo que já estamos estourando o tempo. Então, Renê, queria que você fizesse uma fala final, já apresentasse seus canais, sua agenda, seus contatos, e para a gente já começar a encerrar, por favor. Primeiro, agradecer por esse papo maravilhoso com vocês aqui, as pessoas, mulheres maravilhosas, debatendo um assunto importantíssimo, que é a realidade de uma parcela muito grande de brasileiros que vivem nessas situações. E dizer que eu, Voz das Comunidades, a gente vai estar sempre à disposição para Cal. Porque a gente puder fazer e debater, eu acho que isso precisa ser mais debatido, precisa sentar. Agora, na pandemia, a gente ainda está fazendo de forma virtual, mas eu acho que a gente precisa estar debatendo isso dentro das favelas, dentro dos espaços. A gente precisa provocar isso às lideranças comunitárias, às ONGs, às organizações, né? Porque eu vi muita gente também falando assim: ah, eu vou procurar as ONGs. Aí algumas pessoas falaram: eu procurei a ONG não sabe também o que que é. E aí a ONG já foi se informar o que que é. Então acho que a gente precisa provocar mais as organizações, provocar a sociedade civil, para que essa lei seja cada vez mais aplicada nos lugares onde não estão implementadas, que sejam implementadas também pelas prefeituras. Enfim, minhas redes sociais: Renê Silva, no Twitter, Instagram, Facebook, em todas as redes. E voz das comunidades também. Obrigado mais uma vez. O papo foi Muito maravilhoso. obrigada. Claudinha, deixa aí sua fala final,
precisar divulgar alguma coisa? Queria sim, queria falar sobre o movimento, né? Arquitetos pela Moradia. A gente conseguiu incidir em 469 municípios. Eles estão fazendo campanha para que a assistência técnica seja uma realidade, mas para que ela saia do papel, precisa ter dotação orçamentária. Então, o que a gente pede para cada arquiteto que tenha condição de mobilizar em seu município, faça parte da campanha. O CAL, assim, a gente agradece demais assim, essa parceria, né, de colocar... Claudinha, você está aí? Travou para mim, gente. Para mim também. Nathalie, deixa então seus contatos aí para a gente. Assim que ela retornar, eu peço para ela finalizar. Gente, muito obrigada pelo convite. Eu já falei horrores aqui, não vou me alongar mais. Eu sou a blogueira de baixa renda nas redes. Tudo é blogueira de baixa renda, é só pesquisar. E vou fazer meu merchan, que amanhã estarei no Globo Repórter. Maravilhosa. Assim estão, eu tá? Vi a chamada. Aquelas. Então, muito obrigada pelo convite. Cal, sempre que precisar, contem comigo para tudo, de verdade. Isso é uma questão que me afeta muito e vai ser um prazer sempre divulgar aqui essas questões, tá bem? Muito obrigada, Nathalie, Renê, Claudinha. Claudinha ainda não voltou para mim, mas espero que ela consiga conectar até o final. Eu queria agradecer muito a vocês três, a todo mundo que assistiu até aqui, todo mundo que ajudou na produção. Quero deixar o informe que na semana que vem tem mais live. A conselheira Ana Cristina vai estar entrevistando, vai estar conversando com a Verônica Oliveira e com a arquiteta Mariana Estevão, da ONG Soluções Urbanas. Então, dia 30 do 6, quarta-feira, às 19, aqui nesse mesmo canal, tá bom? Então, Claudinha, que bom que você voltou. Não queria terminar sem você. Eu acho que a rede internacional de computadores ficou com medo da minha campanha, só pode ver. Então, assim, 5.570 municípios com assistência técnica, essa é a nossa campanha, engajamento total da população, dos arquitetos, da sociedade civil, de todo mundo que puder ajudar para que a gente possa fazer com que isso seja uma realidade, seja parte do nosso cotidiano. Agradeço demais ao CAL pela oportunidade, agradeço ao Renê e à Nathalie pela companhia, que foi muito boa. Maíra, você é do meu coração, sabe disso. Obrigada, gente, foi ótimo e estamos aí nas lutas juntas, a gente se encontra, a gente se fala. Um beijo, ótima noite. Tchau.